Como é que você perde a vergonha, o medo ou elimine qualquer obstáculo que hoje esteja te impedindo de apresentar o teu produto, de promover o teu produto, de vender o teu produto? Hoje eu quero bater um papo com você que tem medo e vergonha de vender. E mais, como é que você consegue aumentar em até 10 vezes o desejo de comprar o teu produto e o teu serviço, não amanhã, não depois, mas hoje, agora mesmo. Vamos lá? Muitas pessoas ainda travam completamente na hora de se promover, porque a gente aprende desde cedo que vender é uma coisa ruim, é uma coisa feia, em alguns casos é alguma coisa suja, é errado, é vil você oferecer o teu produto, você está querendo empurrar o teu produto, você está querendo forçar as pessoas. O vendedor muitas vezes tem aquela imagem daquela pessoa que é manipulador, que ele quer enganar as pessoas, que ele quer só tirar o dinheiro das pessoas. E essa imagem vem sendo formada na cabeça de muitos empresários, muitos donos de negócios, muitos consultores. E quando você chega na fase adulta, que você vai ter que vender, porque todo mundo precisa ser um vendedor, essa barreira trava e muito disso acontece. Isso aconteceu comigo também, mas teve um momento onde eu aprendi a mudar a palavra vendas e eu adicionei uma palavra, que só essa palavra vai mudar muita coisa na tua cabeça, muita coisa na tua postura e principalmente na forma como você vende e lucra todos os dias. Vamos lá, qual que é essa palavra? Gente, tira a palavra vendedor e coloca a palavra negociador. Eu vou te explicar melhor isso, mas lembra quando você era criança? Não sei se isso acontecia com você, mas geralmente os nossos pais, eles, nas melhores das intenções, obviamente, eles falam, ó, não fala com estranho, não converse com estranho. Quando algum criança recebe alguma coisa, vá lá e diga obrigado para ele, vá lá, fale obrigado. Então, o processo de comunicação na nossa formação, muitas vezes, passa por momentos como falar com outras pessoas sempre está associado. Ó, você não pode falar com estranhos, mas ao mesmo tempo, quando um estranho te dá alguma coisa, ou te dá um bom dia, ou fala que você é bonito, ou fala que você é legal, ou elogia o seu sapato, ou elogia a sua roupa, os seus pais dizem, desobrigado para ele. Os nossos pais dizem, desobrigado para ele, fala obrigado. E a criança fala, mas eu não posso falar com estranho, você está falando para eu falar com estranho obrigado. Então, muitas dessas coisas acontecem, mas na nossa formação, o processo de comunicar com outras pessoas sempre está atrelado, muitas vezes, a algumas sensações, algumas emoções não tão positivas. Vou dar outro exemplo. Muitas vezes nossos pais falam o seguinte, ó, vai lá e compra uma pizza, ou vai lá e liga para comprar pizza, ou vai lá e compra o pão, ou vai lá e compra sei lá o quê. E você cresceu ouvindo, quando era um pouquinho mais novo, que não era para conversar com estranhos, aquela coisa toda, mas agora você está numa missão de você sair e conversar com outra pessoa e pedir uma informação, e às vezes os pais falam, vai lá e pergunta isso, e começa a colocar, porque agora eles querem, no começo eles estavam querendo proteger os filhos, né, de que estranhos, enfim, alguma coisa possa acontecer, e agora eles querem preparar os filhos para aquele momento de comunicação. Enfim, por que eu estou colocando todo esse contexto? Não que seja uma das justificativas, mas a maioria das pessoas que tem uma certa dificuldade depois de se vender ou de se comunicar, passaram por algum tipo de contexto parecido com esse. E a comunicação em si nunca foi algo natural, nunca foi algo normal. E pra mim também não foi. Enfim, por mais que no meu contexto, na minha vida e tudo mais, eu já tenha vivido em condomínio, isso tenha facilitado muito. Eu nasci na igreja, então aprendi a conversar com outras pessoas lá, me comunicando, fiz apresentações na igreja. Tudo isso me ajudou muito. Tudo isso me ajudou muito. Isso foi sendo construído. Talvez você hoje, como infoprodutor, como consultor, como coach, não tenha esse background. Então, eu falo da questão da igreja porque a igreja me ajudou bastante. Eu tinha que ir lá na frente ler um versículo, eu tinha que ir lá na frente falar o tema do dia, participei de peças. Isso foi me ajudando no meu desenvolvimento interpessoal, em conversar com as pessoas. Isso faz muita diferença. Mas por que eu falo agora o outro contexto de você tirar a palavra vendedor e colocar a palavra negociador? Volto quando eu era criança também, eu não sei se você era o dono da bola, nem se esse exemplo vai fazer muito sentido pra você, mas vou tentar aqui dar o meu melhor. Lembra quando tinha alguém com a bola, tinha a bola, e aí ele ficava chateado, ele pegava a bola e ele ia embora. Lá no Ceará, em Fortaleza, nós chamávamos isso de o acaba-racha, que é a pessoa que pegou a bola e ela foi embora. Talvez em outros lugares do Brasil tenha uma outra expressão, mas o contexto você entende. Existe uma criança que ela é dona daquele brinquedo e se ela se chateou por alguma razão, ela pega aquele brinquedo e ela vai embora. Outro contexto muito comum na infância também é falar o seguinte, ó, se você continuar me chateando, eu não vou te levar para o meu aniversário, eu não vou te chamar para minha festinha. Então sempre esse contexto de ameaça no sentido de que se você não fizer isso, você não vai merecer. Muitas vezes você vê os nossos pais, né, ou nós como pais, vamos fazer isso algumas vezes,
Você leva a criança para um parque e a criança começa a, no Ceará a gente chama de botar boneco. Vou colocando algumas traduções para vocês. Ela está se danando, também não vai servir para alguns de vocês. Ela não está se comportando bem, vamos dizer assim. E os pais falam o seguinte, ó, se você continuar com esse comportamento, nós vamos para casa agora. Então isso também é condicionado na nossa mente de que se você não fizer isso, você não vai merecer isso. Nós estamos aqui, se você não fizer isso, você vai perder isso. Tudo isso na mente adulta está lá, instalado, e faz muito parte do processo de negociação. Mas percebe que é um contexto completamente diferente de quando você fala para uma criança de que o dono da bola, né, ele chega e fala o seguinte, ó, se você não se comportar, eu não deixo você jogar com a minha bola. Ó, a bola é minha, eu vou levar essa bola, esse jogo é meu, eu vou levar. E nós vamos aprendendo, quando crianças, a negociar. Então a gente sabe, putz, ele é o dono da bola. Então assim, não vamos fazer nada com ele não, porque ele vai ficar chateado e ele vai embora. Ele é o dono do jogo, vai ter um aniversário. Eu sei que fica parecendo uma coisa muito interesseira, mas é assim que funciona. Você começa a entender que existem alguns contextos ou existem algumas pessoas que exigem ali um comportamento diferente. Muitas vezes o relacionamento com o pai e com a mãe, ó, não, eu vou pedir pro meu pai, porque o meu pai ele deixa, a minha mãe não deixa. Lá em casa era mais ou menos isso, né? A minha mãe era do não, o meu pai a gente conseguia ali negociar. Em alguns casos era o contrário, mas você aprende muito a negociar nesse sentido e você tem um papel ali de autoridade que você quer trabalhar em cima disso. Bom, beleza, dados esses contextos gerais, vamos falar agora como é que você aumenta em 10 vezes? E por que eu falo 10 vezes, você já vai entender esse contexto. Como é que você aumenta o desejo para comprar o teu produto e como é que você perde essa vergonha de vender? É simples fato de você se considerar um negociador. Você não é mais um vendedor, você agora é um negociador. Imagine que você é o dono da bola. Imagine que você é o dono do jogo. Imagine que você é a criança que vai fazer um aniversário que todo mundo quer fazer parte. Você assume que todo mundo quer fazer parte do teu aniversário. Por isso, você então está escolhendo pessoas para participar do jogo que você tem a bola, ou do jogo que você é dono ali, do tabuleiro, enfim, ou da festa de aniversário que todo mundo quer participar, que vai ser bem legal. Você percebe que muda a postura de que você ir atrás de alguém, ei, vamos jogar comigo, vamos jogar, tu tem a bola, né? Vamos jogar, diferente de você ter a bola. E o que eu quero que você entenda, que instale isso na tua mente, que depois que eu aprendi isso, eu me sinto muito mais confiante e eu me sinto muito mais preparado para vender. Que eu entendo o seguinte, eu tenho uma bola, eu tenho um jogo, ou eu tenho uma festa de aniversário que todo mundo quer ir. Que é o meu conhecimento em estratégias de vender todos os dias. A partir do momento que eu me aproprio disso, eu vou conversar com alguém, eu não vou vender, eu vou negociar. Quando o empresário vem conversar comigo, eu não estou pensando em vender para ele. E eu quero que vocês levem muito em consideração isso, porque somente depois que essa ficha caiu para mim, tudo ficou mais fácil. Eu não assumo mais uma postura de que eu quero vender para ele, será que ele vai comprar meu produto? Será que ele vai gostar? Será que ele vai achar caro? Eu assumo uma postura e falo o seguinte, esse cara merece meu produto? Ele realmente merece ter acesso às informações que eu estudei tanto para obter, investi tanto dinheiro para obter, errei tanto, aprendi tanto, viajei tanto. Será que essa pessoa, ela merece, independente se ela tem dinheiro para investir, será que ela merece ter acesso a essas informações? Então eu vou com isso na minha mente, e ali eu estou negociando. Quando eu estou gravando um vídeo como esse aqui, ou seja, ao vivo, eu estou imaginando assim, ó, a pessoa que está lá do outro lado, ela merece estar ouvindo as informações que eu vou passar para ela? Ela merece ter acesso ao conteúdo que eu vou colocar? E no sentido de merecimento, é falar o seguinte, peraí, eu fui lá, viajei, viajo pra caramba, invisto pra caramba em cursos, acordo cedo pra estudar, vou dormir tarde, me esforço, faço isso, faço aquilo, me viro muito. Essa pessoa merece ter acesso a isso? Então eu quero que você coloque na tua mente, como negociador, você sempre ficar pensando o seguinte, quais os perfis, quais as pessoas que você considera merecedores, e é muito importante você ter interpretação daquilo que eu estou falando, para não ficar algo muito exagerado, mas é só para você entender o contexto. Tem muita gente que fala, Natanael, eu tenho vergonha de vender, Natanael. Eu chego com o empresário, assim, eu fico com vergonha. Entra na reunião com esse modelo mental, entra na reunião com esse estado emocional. Eu lembro que quando eu vendia planos telefônicos e eu tinha extrema vergonha de vender produtos telefônicos, porque naquela época eu estudava publicidade e propaganda e eu achava que, cara, eu era para estar numa agência não vendendo planos telefônicos, não batendo de porta em porta. Quando eu comecei a entender essas estratégias, eu falei, peraí, essa empresa precisa de mim, eu vou ajudar ela a economizar dinheiro. Então eu começava aí. E o que que eu falo de mudar o estado mental, mudar a tua atitude? Muitas vezes, no carro, indo em direção ao cliente, eu colocava uma música,
que eu gostava, que de certa forma me deixava mais tranquilo, mais relaxado, ou uma música mais empolgante, ou uma música com uma batida mais legal. Enfim, eu ia entrando no ritmo, para quando eu chegasse no cliente, eu tivesse no ritmo assim, ó. E aí, vamos lá? Eu lembro de um filme Estagiários, Os Estagiários. Esse filme é muito legal, são dois vendedores, né? E no começo do filme, eu me identifico muito com aquela cena. Eles têm uma música que eles escutam antes de fazer uma reunião, que eles chamam de uma música lá de vendas. Eu era daquele jeito. E até hoje eu faço isso. Eu me preparo para fazer as coisas. Porque você tem que estar no estado mental de saber o seguinte, cara, o que eu tenho aqui, mesmo que seja uma caneta, nem Bic, não é essa caneta? Acho que é Bic, enfim. Mesmo que seja essa caneta aqui, você tem que ter um estado mental de tudo que você for vender, você sabe que é muito bom para aquela pessoa. E você não tá lá pedindo um favor para a pessoa, você não tá lá implorando para a pessoa. Você tem algo que resolve um problema dela. Se ela não se interessar, é porque ela não tem aquele problema. Então você assume uma postura de negociador e você fala o seguinte: vamos lá. Você precisa disso. Você realmente tem essa necessidade? E aí o que que eu falo? Quando a gente começou a trabalhar com as aplicações, isso é algo que eu recomendo muito para muitos de vocês, muita gente quer tentar vender com a carta de vendas apenas. Em muitos casos, uma inbox vai vender muito mais que uma carta de vendas. Só que não pode ser uma inbox de que, oi, você tem alguma dúvida? Vamos conversar? Não. É um contexto, é uma pipeline de vendas extremamente detalhada que quando a pessoa chegar para você, você assume uma postura de estar analisando aquela pessoa. Analisando no sentido de falar o seguinte: por que que você chegou até aqui? O que que você está procurando? É óbvio que tem gente que vai querer ser agressivo, né? Você não merece comprar meu produto. Por favor, tem interpretação de tudo que eu estou falando aqui, tá? Para você não fazer bobagem. Mas eu quero dizer que na sua cabeça, na sua mente, quando você for fazer uma live, quando você for fazer um vídeo, você tem um pensamento binário. O que é o pensamento binário? Sim e não. Um ou zero. É de você falar o seguinte: bom, eu tenho um produto que ele é maravilhoso para ajudar pessoas que têm um, dois, três, esses problemas aqui e elas precisam de resultado. Se a pessoa não se interessar pelo que eu estou falando, logo é porque ela não, provavelmente não tem esses quatro problemas. Então, assim, ó, na minha negociação, não na minha venda, eu estou tentando identificar se essa pessoa de fato tem esses quatro problemas. E é a primeira fase de qualquer venda, é a identificação de necessidades. Você está tentando identificar, antes de falar qualquer coisa do teu produto, se de fato aquela pessoa faz parte do público que tem interesse na tua solução. E quando eu coloco isso, muitas vezes acontece, olha que só que interessante. Eu tenho um grupo de negócio, Sala da Mente Mestre, um dos nossos grupos de negócio, e muitas vezes acontece o seguinte: a pessoa preenche a aplicação para pagar R$ 35 mil para fazer parte de um grupo, e essa pessoa ela começa a conversar com outros membros, pedindo que esses membros endossem ela. Ó, fala bem de mim lá, fala para me aprovar, fala que eu tô numa pegada legal e tudo mais. As pessoas elas começam a pedir aprovações internas. Ó, tem um amigo meu que ele aplicou, dá lá uma atenção para ele, mas por quê? Porque a forma como eu apresento esse grupo não é uma forma que eu estou vendendo esse grupo, eu estou negociando. Eu tenho total e clara convicção de que nesse grupo eu ajudo as pessoas a vender todos os dias, eu entrego um conteúdo extremamente avançado que dificilmente essa pessoa vai conseguir encontrar em qualquer outro lugar. Então eu tenho tanta convicção nisso, eu tenho tanta certeza que isso extrapola. O problema é que muitas vezes você não vende bem, você não negocia bem, porque nem mesmo você, não é que você não esteja acreditando no teu produto, mas você não tem aquela visão de que você fala, cara, isso aqui, quem pegar esse produto vai ter um resultado extraordinário. Então, assim, como é que eu me alimento disso? Eu paro e penso. Tem alguns checklists que eu faço, tem alguns passo a passo, alguns exercícios que eu faço. Eu não vou falar nesse vídeo porque, enfim, eu teria que parar para fazer só um vídeo desse. Mas daqui a pouco eu vou falar como é que você pode ter acesso a esses materiais que eu uso para me motivar como negociador, mas também para me organizar. Daqui a pouco eu vou falar sobre isso. Mas assim, ó, como é que eu faço? Eu penso o seguinte, por exemplo, eu lembro, cara, quantas viagens eu faço de avião para ir para os Estados Unidos? Agora, né, que eu vou passar um tempo mais nos Estados Unidos, quanto que eu precisei investir para estar aqui? Quanto que eu estudei? Quantas horas que eu investi? Quanto que eu trabalhei para estar aqui? Quanto que eu me dediquei para preparar esses slides? Quanto que eu me dediquei para preparar esse material? Quanto que eu tenho me dedicado? Quanto que eu tenho me esforçado? E você começa a alimentar isso dentro de você. Você fala o seguinte: cara, o que eu tenho é maravilhoso. Eu só preciso agora ir contar para as pessoas. Só que você vai contar para as pessoas sabendo que o que você tem é bom, sabendo que o que você tem é realmente transformador na vida das pessoas. E a tua negociação para de ser algo você tentando empurrar, que eu também não acho isso interessante, você ser um vendedor de que quer comprar, quer comprar, quer comprar, mas você fala o seguinte: ó, e aí, gente, é o seguinte, hoje eu tô aqui para falar com
alguns de vocês, não são todos vocês, que querem alcançar esse tipo de resultado. Hoje eu quero bater um papo com você que é empresário, que quer vender todos os dias com lucro, segurança e previsibilidade, não quer ficar vivendo de altos e baixos e quer ter, de fato, um negócio sustentável, seguro e previsível. Então vamos lá, o que eu vou apresentar para você agora, se você coloca em prática, eu tenho absoluta certeza que você vai conseguir ter o seu primeiro resultado. Mas, alguns... E eu começo, ó. Então, eu começo o meu discurso seguro do que eu estou falando. E a pessoa que está ouvindo a minha mensagem, nós como um todo, nós temos sensores, assim, que a gente olha e fala, não gostei. É óbvio que, às vezes, a minha forma de falar pode passar um pouco o tom de segurança para arrogância. Mas eu prefiro correr o risco de, em alguns contextos, passar uma certa imagem de arrogância na maneira do que eu falo, do que passar uma imagem de inseguro, do que passar uma imagem de fraco, uma imagem de que não sabe, não tem segurança no que está falando, de que o que não... Sabe? Eu prefiro passar por esse tipo de situação. Esses dias, nos anúncios, né? Eu me divirto muito com os anúncios. A pessoa não me conhece, ela vê lá um anúncio, ela fala... mais um Paluso. E eu fui lá e respondi, mas esse é dos bons. E aí eu vou brincando com isso, porque, cara, eu sei que o que eu estou entregando é muito bom. Mesmo que chegue alguém aqui e me xingue, cara, você é isso, você é aquilo, eu falo, tudo bem, cara, beleza. Respeito a tua opinião, não concordo com ela, mas eu tenho segurança, eu tenho certeza daquilo que eu falo. Então, assim, ó, esse vídeo já tá ficando um pouco mais longo do que eu prometi, mas eu realmente achava necessário bater esse papo um pouco maior com vocês, principalmente os produtores digitais, às vezes tem, mas assim, ó, eu cobro 297 e as pessoas acham caro. Elas sempre vão achar caro. Agora, uma coisa é você falar o seguinte, quanto que custa esse livro? Ele custa R$30, você pode parcelar em 12 vezes, tá? Diferente de falar o seguinte, cara, esse livro aqui custa R$44, e olha, talvez seja os R$44 mais bem investidos que você já tem feito no livro. Você percebe a diferença? De você chegar... E eu vejo muito isso, eu observo muito lojas, né? Quanto é que custa isso aqui também? Você pode passar em 10 vezes, tá? A gente pode negociar, a gente pode chegar num preço. Diferente de falar assim, quanto é que é isso aqui? Olha, por enquanto, tá R$44. Ah, tem um bônus aqui que foi liberado. Não sei se ainda tá liberado pra você, a gente precisa ver. Cara, o ponto-chave, eu só queria deixar isso. Como é que você perde a vergonha de vender? Pare de se ver como um vendedor e se veja como um negociador. Você tem algo nas suas mãos e você sabe. Você que está me ouvindo, você sabe disso. Rafael, eu estudei, eu me dediquei. Cara, tem pessoas assim que conversam comigo diariamente, me mandam um direct, me mandam mensagem e falam assim, Rafael, isso é a minha missão de vida. Eu quero ganhar dinheiro, é claro que eu quero ganhar dinheiro, mas eu quero transformar a vida dessas pessoas. Então, ofereça, negocie, apareça e fale isso para as pessoas. Ah, mas aqui assim, eu não sei se a minha headline tá boa. Que se exploda a headline. De verdade, que se exploda a bendita da headline. Gente, não é uma headline matadora que vai fazer você vender. Não é uma frase hipnótica que vai fazer você vender. É um composto de uma série de elementos que vão te fazer ter resultado. Mas o principal deles é você entender e colocar isso na sua cabeça. Eu tenho algo muito bom nas minhas mãos, que vai transformar a vida de muitas pessoas, e eu cobro por isso, porque é algo que eu investi dinheiro, é algo que se a pessoa não pagar, ela não vai valorizar. Então, cobre! Beleza? Então é isso. Vou encerrando esse vídeo por aqui, e olha só, talvez hoje ou amanhã, você vai ver um link aqui abaixo, onde vai estar falando sobre o nosso novo programa, só sobre negociações, só sobre venda, como é que você se torna esse negociador, como é que você se torna esse negociador que vende o teu produto, que vende o teu serviço, como é que você se torna essa pessoa que consegue gerar resultados, que consegue vender o teu produto, que consegue influenciar e mover as pessoas até uma tomada de decisão. Como é que você se sente mais seguro para vender, para gravar vídeo de vendas, para fazer ofertas, para produzir conteúdo, para muitas vezes mostrar o teu rosto na internet de uma maneira segura, de uma maneira organizada e principalmente de uma maneira lucrativa. Beleza? Então, em breve vou colocar o link, vocês vão ficar sabendo, mas eu queria muito ouvir a opinião de vocês sobre esse assunto. Deixa o teu comentário aqui abaixo, deixa o teu like também, mas vamos bater um papo aí sobre esse assunto. Beleza? Então é isso, um grande abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo. Fui!